Download the code from codegive.com. Link in description. Como criar portfólio cum atmo, except one you must reacui ensina a desenvolver un portfólio pessoal utilizando as linguagens atmo x. Neste primeiro episodio, o foco a cria o do menu do site, qui uma parte crucial para a navegar o do usuario. O menu deve ser intuitivo, responsivo, permitindo quas visitantes encontrem facilmente as si, do portfólio como projetos, sobre meme contato. As reaborda conceitos como a estrutura básica de documento mo, a importância de uma boa semântica, a aplica o de estilos com, para garantir uma apresenta o visual atraente. Além disso, so discutidas boas práticas de design, como a escolha de cores, tipografia, espaçamento, qui contribuem para uma experiência de usuário agradável. O objetivo capacitar os desenvolvedores a criar portfólio que reflita sua identidade, habilidades de forma eficaz.